Fala pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para mais um vídeo de estudos do mini índice no mini dólar. Se você não é inscrito no canal, entra aí no Telegram, inscreva-se no canal, pegue o material gratuito aí na descrição do Telegram, tem um canal de materiais com material selecionado para você estudar aí sobre day trade, mercado financeiro, bolsa de valores. Abra sua conta aí na Nova Futura, www.novafutura.com.br. Melhor corretora aí do Brasil para você operar tranquilo aí, sem problema aí de delay, sem problema de nada, né? Corretora top. E vamos aqui começar. Todos os dias eu faço aqui os vídeos aqui no mini índice, mini dólar, para o pessoal ter uma noção aí de das probabilidades que o mercado pode tomar. Isso aqui não é adivinhação, né? A gente tem nossa ideia de que o mercado pode fazer. Mas passa para vocês aí todas as possibilidades, sem deixar as pessoas com aquele detalhe. Não, ele vai fazer isso, ele vai fazer aquilo. Não, essas são as possibilidades. Se acontecer isso, se acontecer aquilo, a gente segue com ele e faz nosso dinheiro todos os dias, igual eu faço. Eu sigo outro tipo de noção, no uso indicador justamente por causa disso. Tá? Então eu simplesmente faço minha grana e sem uso de indicador, faço todo dia, porque eu não fico preso a com esses vieses de notícia, de querer escolher lado, essas coisas. Hoje, ficou claro pra gente aqui, quando ele abriu nesse ponto, a possibilidade, esse é o mini índice, tá? O primeiro mini índice. A possibilidade desse pullback nessa região aqui. Essa região aqui. Então a gente tentou trabalhar sempre aqui a venda, né? Com o stopzinho definido aqui. Né? A gente teve entradas aqui. O preço trabalhou, fez um parcial, voltou novamente. Tá? Fez teve um alvinho aqui. Voltou e novamente deu uma venda. Tá? Também a gente pode pegar comprinhas aqui também no retorno, mas ideal a gente sempre pensar nesse pullback aqui para buscar alvos aqui. Deu alvo aqui e veio testar o gatilho. Testou o topo de gatilho, é um suporte bem forte aqui, né? E aí nesse suporte que a gente teve compra. Quem quisesse comprar aqui, tinha um stop bem pequenininho, tá? Para fazer um parcialzinho aqui nessa região aqui. Faz um parcial nessa região ou pode zerar. Quiser fazer um parcial aqui, deixar rolar, se às vezes a pessoa tem medo. É, muitas das pessoas às vezes tá operando, começou agora, e qualquer chacoalhadinha aqui tem um pouco de medo, acha que vai perder e não quer perder. Tá? Mas para essas pessoas a gente teve um parcial aqui, tá? Podia zerar a operação aqui ou seguir até o alvo final. Aí estudando a sala. Aqui tivemos a possibilidade de testar e fazer a venda. Quer fazer venda? Tem que assumir um stop aqui nessa região. Tá? Assumir stop nessa região e faria a venda. Ele deu essa venda bem rápida. E foi de uma vez, né, parcial, alvo, né, e foi de uma vez lá no fundo. Tá? Não ultrapassando essa região, não conseguindo confirmar o rompimento. Tá? Aqui a gente falou que isso aqui não é tão importante esse engulfo, porque ele pode romper esse ponto aqui e dar trade legal, que com certeza vocês pegaram. E eu gravei no Rotina do Trader esse trade aqui, porque como eu falei na sala desse trade, aí eu. Como eu já tinha terminado, então eu falei, ah, vou gravar esse trade aqui para a galera ver que, né, dá para fazer, é legal e dá para ganhar bastante dinheiro. Inclusive, a gente fez. Foi quase 8, 9 mil reais a mais por causa desse trade aqui e do dólar que eu vou mostrar para vocês. Então, deu trade. Você pode fazer o parcial, realizar bastante dos seus pontos aqui, entrar novamente. Entrar novamente, colocar o stop ali e buscar alvos, né? Até ele romper a linha de tendência. Rompeu a linha de tendência. A gente tem uma venda a partir desse ponto. Tá? Uma venda parcial aqui. Ou você pode zerar a operação. Ele voltou, não conseguiu romper esse ponto. A gente já entra vendido aqui. Tá? Com alvo aqui, parcial, alvinho aqui, ó, nessa região. É onde ele novamente voltou buscar testar. E aí ele finalizou com essa queda para testar novamente o suporte. E amanhã? É isso aqui, ó, pessoal. Isso aqui a gente vai durante o dia aqui, durante o mercado, que eu vou explicando, tá? A gente tá fazendo dinheiro e explicando isso aqui. Isso aí você vai ter que entender, vai ter que estudar, vai ter que assistir os vídeos do EAD,
tá? Acho que com uns 2, 3 meses, aí 4 meses, você já tá bem craque nisso aqui, fazendo dinheiro, né? Fazendo dinheiro de verdade. O que eu tô falando, fazer dinheiro é fazer R$ 1.000 por dia, R$ 500 por dia, fazer dinheiro de verdade. Não é rendinha extra nem nada. Bom, a partir de 4, 7 meses, você já começa, desde que você faça treinamento, né? E esteja dentro do EAD, né? Aí você consegue fazer, acompanhar, fazer legal. Você chegou no EAD, o que que você faz? Entra no EAD, assiste os 10 últimos vídeos ali, para ir pegando o jeito, vai treinar um pouco, vai olhar um pouco e vai escutar um pouco a gente na sala, ver como que a gente vai agir nesses pontos, tá? De vez em quando é uma operaçãozinha que a gente vai fazer junto ali e tal. E para aprender a pegar isso aqui. O que que a gente tem para amanhã? Para amanhã é o seguinte. Amanhã é a seguinte situação. Ou eu vou com ele buscando essa região novamente. Buscando essa região novamente. Buscando topos. Meio que de uma vez aqui, ó. Ou ele vai. Pode lateralizar aqui. Lateralizar aqui. Buscar esse ponto. E eu cair nessa região aqui. Tá? Outra situação é ele não romper. Dar uma porrada aqui. Voltar aqui nessa região. Trabalhar um tempão aqui e voltar, cair, inclusive cair até mais, tá? Pode fazer isso aí. Se ele chegar nesse ponto aqui, ele pode voltar aqui, ó, também, ó. Outra, né, que o mercado gosta disso aí, né? Dá uma testada aqui, segura um bom tempo aqui nessa região, tá? Volta aqui e aí ele volta nesse ponto aqui, fica, mata o dia aqui. Pode fazer isso aqui também, tá? Esse tipo de movimento. Então a gente vai estar guardando isso aí, tá? Se ele romper mais aqui, ele pode até, se ele talvez passar aqui, ele pode vir até um pouquinho mais aqui, né? Se romper aqui, a gente vai pro fundão, aí já era, tá? Mais ou menos isso aí que a gente tem nesse movimento amanhã. Aí, se tiver gap, a gente segue com ele. Para cima desses pontos aqui é rompimento, para baixo desse ponto é rompimento, e aqui ele trabalha um pouco de lado. E no dólar? No dólar, maravilhoso, né? Ele segurou um pouco aqui, foi um pouco além aqui, testou duas vezes o limite, tá? Testou duas vezes o limite, deu entrada de compra, a gente pegou essa compra, tá? Trabalhou aqui uma reversão, uma virada, tá? E pegou a compra, bateu o alvo aqui R$ 4.000, tá? Nessa continha mesmo, tava mostrando pro pessoal, nessa continha aqui mesmo, R$ 3.980, tá? Era para fazer só R$ 300, R$ 400, só que eu tava mostrando um lance de risco retorno para galera de mentoria e tal, para eles aprender a entender isso aí, entender o risco para você ganhar R$ 4.000 e tudo mais. E é uma operação, né, ao vivo ali para galera ver. E não tem necessidade de ficar fazendo todo dia, toda hora, né? A gente arma tudo certinho para pegar, fazer o dinheiro e sair fora. Lógico que você precisa ficar operando todo dia, que o dia inteiro você vai ganhar um monte de dinheiro, se você entender o que você está fazendo, né? E depois disso tudo, ele teve esse pullback. Você podia fazer esse pullback, essa vendinha aqui no fundo, e pegar essa compra, tá? A gente teve um rompimento aqui, ó. De novo, rompimento desse ponto aqui, e o rompimento desse ponto aqui para buscar essa região aqui. Ele, nesse primeiro momento, né, ele veio aqui, demorou, pagou a gente, e voltou novamente no 78. Então a gente ficou trabalhando aqui, ó, nessa região. 78, voltou no 78, foi além. Inclusive esse trade também no rotina do vídeo passado aí. Eu fiz essa venda aqui, tá? Fiz essa venda bem na hora que ele deu oportunidade, assim, que eu vi que tava no jeito ali. E eu peguei o alvo aqui, ó. Peguei esse alvo aqui, zerei a posição, tá? Porque a hora que ele começou, vi que ele começou a voltar, eu já zerei a posição, porque ele não deu continuidade, tá? E aí o preço voltou novamente, do 78 até o 93, tá? Que era um alvo nosso hoje, tá? E deu a sequência, que a gente queria ele buscando 5507, que é esse ponto aqui. Foi lá, demorou um pouquinho, né? Só um pouquinho, né? Algumas horas aqui acumulando até ir lá. Você fica achando que ele vai dar queda, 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 ele vem, puxa e dá alvo lá em cima, tá? Demorado, tá? Isso aqui falo para vocês, se você quiser operar aqui no mês, você vai perder dinheiro, então você tem que tomar cuidado, tá? Em executar sempre baseado em métricas de porcentagem aqui, você tem gatilhos, tem tudo que você pode trabalhar aqui e ganhar dinheiro tranquilamente. O dólar aqui, pessoal, o dólar se ele passar aqui é rompimentão, tá? É rompimentão.
Tá? Ele pode trabalhar aqui nessa região e ainda continuar alta, tá? A gente pode trabalhar nessa região aqui, se ele romper aqui, ó, trabalhar nessa região, tá? Às vezes voltar aqui e continuar alta, tá? Podemos fazer isso aqui no dólar, ou ele trabalha nesse ponto aqui, tá? E vem buscar esse fundo e fica consolidado. Ele também pode abrir aqui, ó, abrir testando aqui, trabalhar nesse fundo aqui e voltar nessa região, ou isso aqui. Se ele não passar desse ponto, se ele não passar desse ponto, ele pode também só testar, trabalhar nessa região aqui e voltar da alta. Se vier a trabalhar aqui, às vezes abre aqui, né? Às vezes ele abre testando aqui, volta para dentro aqui dessa região. Ele pode só cair também, né? De repente aí só cair aqui um pouco. Ah, e talvez até romper esse fundo, né? Pode até fazer isso. É uma possibilidade. A gente trabalha com o mercado todo dia, então a gente não vai se livrar de dessas coisas, tá? Então, como ele acumulou, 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 também é aquele negócio. A partir do momento que ele rompe aqui, ele pode testar, vir testar esse ponto e cair forte, pode cair forte, tá? A gente só, por isso que eu tô falando. Se passar, aí a gente fica atento. O Pix, a partir de amanhã, acho que eu vou já sortear o Pix, aquele Pix de 10 mil, 10.900, acho que é da sexta-feira. Vou fazer o Pix de 10.900 para vocês que estão aí no EAD, que são membros do canal, que fizeram comentários nos três últimos vídeos aí, curtiram. E é isso aí, pessoal. Excelente semana. Vamos para cima. Tamo junto. E amanhã tem mais. A partir dessa semana, rota da consistência com o preço novo. Então, corre lá. Tem mais um dia. Aí o rota da consistência já tá com preço novo. Estratégias tops aí para você aproveitar o mercado, treina bastante ela e aproveite para ser um cara consistente que ganha dinheiro todos os dias. Treine bastante, vão para cima. Tamo junto. Um abraço. Encontro vocês amanhã no EAD. Tamo junto, pessoal. Abraço.